usar ultimate. Logo depois que ele virou menor, ele tava do lado do Recarim, né? Mas creio eu que ele quis esperar um momento um pouco melhor ali pra utilização do seu ultimate. Olha, a Cade tá querendo dive, eles foram pra cima. Vai ter dive sim, não vai ser em cima dessa torre, mas vai ser perseguição. O Olo consegue segurar, fica pra trás, salva o Micão pra tentar garantir um pouco mais de tempo pra equipe da NTZ. Por isso chega o Takeshi! O Takeshi frustra os planos do Alox, que tinha conseguido salvar o Micão muito bem, porém mesmo assim, duas eliminações.